stay on top. Nigga, get up. Come on. Hold up, hold up. Open the door, open the door. Next match, Marcello and Eric. Wow. Marcello and Eric. Go open the guard. It's open. Knee up, knee up. Pass, pass. Push your legs down to the floor. Push your legs back. Push your legs back. Yeah. Again, do it again, faster. Go, fast now, fast. Don't let it close it again, don't let it close it again. Hold on. Vai, passa agora. Tudo o pescoço dela. Tudo o pescoço. Isso, agora vamos joelho na barriga. Isso. É, joga o botininho. Joelho na barriga e para, muito em cima dela. Tem que fazer uns pontos e recuperar, hein, Raj?
Fica calma, Raiva. Tem menos. Tem menos. Quantos minutos tem? Quanto tempo tem? 30 segundos, Raiva. Você tem que montar. Monta em cima dela. Monta, monta. Push, 30 seconds. Get your knees under.